Segura a emoção, porque a Volvo acaba de lançar a EM90, a minivan que vai te deixar de queixo caído. Com motorização elétrica de alta potência, essa máquina é mais do que um veículo, é uma verdadeira sala de estar sobre rodas. Autonomia de fazer inveja, alcançando incríveis 738 km. Sim, você ouviu direito, 738 km de pura liberdade elétrica. Chega de limites, é hora de desbravar a estrada com conforto e estilo. A revolução elétrica está aqui e a Volvo está na vanguarda dessa transformação. Vem com a gente! Quer ficar por dentro do mundo automotivo? Então, já se inscreve no canal Hobbies de Negócios, ativa as notificações e deixa aquele like. Após atiçar a curiosidade do público com a divulgação de teasers, a Volvo finalmente oficializou nesta semana a apresentação da estreante EM90. Primeira minivan da história da Volvo, a MPV estreia primeiro na China e é descrita pela própria marca como sala de estar sueca. Oferece recursos como suspensão pneumática de câmara dupla, tecnologia de cancelamento de ruído e assentos tipo lounge, além de propulsão totalmente elétrica. Na dianteira, o destaque fica por conta do alinhamento aos lançamentos mais recentes da Volvo, especialmente os SUVs EX90 e o EX30. O esquema de LEDs dos faróis e para-choque reflete a mais nova identidade da marca, enquanto a traseira conta com lanternas em formato de T deitado, com chamativa assinatura luminosa. Além disso, o logotipo da Volvo oferece iluminação própria. De acordo com os dados oficiais, a EM90 possui 5.206 mm de comprimento, 2.024 mm de largura e 1.859 mm de altura, além do enorme entre-eixo de 3.205 mm, ou seja, são basicamente as mesmas medidas do ZIC-009, modelo no qual a minivan é baseada. E, tal qual a Volvo, é de uma marca do grupo Geely. A plataforma adotada é a conhecida base SEA, Sustainable Experience Architecture. Internamente, a Volvo optou por oferecer a EM90 em configuração para 6 pessoas. Os ocupantes da segunda fila têm os melhores assentos, podendo relaxar em bancos estilo poltrona e usar mesas dobráveis para apoiar computadores. Se o cliente desejar fazer negócios em pleno trânsito, a tela central de 15.6 polegadas oferece suporte para videoconferências, além de acesso às configurações de climatização ou a visualização do mapa de navegação. Se não quiser olhar para cima, o usuário pode ajustar a temperatura também, através dos pequenos displays embutidos nos painéis das portas, onde também existem controles de toque para janelas e persianas. Ambos os ocupantes da tela da segunda fila têm os controles de ajuste do assento escondidos, sob os apoios de braços deslizantes, para acesso rápido, em vez de ter que navegar pelos submenus. Outros mimos são apoios para pés retráteis, aquecimento, ventilação e função de massagem dos bancos e teto solar dividido em suas seções. Mecanicamente, a EM90 tem motor elétrico único instalado no eixo traseiro com 272 cavalos de potência e 34.9 de torque. A bateria tem capacidade de 116 kWh e garante 738 km de autonomia no padrão chinês WLTP, considerado um dos mais otimistas. A aceleração de 0 a 100 é feita em 8.3 segundos. Na China, interessados já podem fazer reservas e receberão o modelo em março de 2024. Então, o que vocês acharam desse vídeo? Deixa aí nos comentários. Muito obrigado, e eu vou ficando por aqui. Até a próxima.